Tembo Nino, King Sudado. Tembo Gumbayala, King Sudado. Tembo Malamba Kaisana, King Sudado. Tembo Jomaf, Jomapur Kabali, Mai Kabali, sim. E Kassuda Ningin. Prema Kamarati, Sandu, Sandu manda queima Casa de Gervásio, muito crime. Sandu manda queima Casa de Gervásio. Sandu fuga Belmiro. Mas pera, se tem que ir a Sandu Belmiro, a minha Nino nunca ganha fuga Belmiro. Não tem, não refira, amigo Belmiro. Não passa aqui, não fila. Sandu manda fuga antigo comandante, Agnello Augusto Urgada. Sandu manda na rádio do capital, 12 meses, ainda intervenção de Brema Câmara. Jardel, que até me diga, não chama o nome, porque não fichou lá. Jardel, não fichou no Luxemburgo. Jardel punta Brema Câmara no Luxemburgo. Problemas de 1 de fevereiro. Como não, ele que tribunal. Mas muito lhe semente de Brema, que aqui vai lá antes de cá para cá. Jardel, o teu cabelo como oficial. A voz que arranha tudo. Brema Câmara no Luxemburgo, Jardel no Luxemburgo. Que é amigo de tribunal. Não parece, não parece, não parece, não. Manuela, a mim cata nem partilha, a mim tá papel que me estiquei, que me estiquei, não me coube. A mim nem partilha em cata me estiquei. A mim tá papel bem, a mim tá... Que é que não sai na luta, a mim homem que sai na ponta, caminho. Minha prima, Manuela, ontem, obrigado para chamar de aniversário para publicação. Deus não continua protegendo, porque a mim, em casa da malandriça, a mim sai na bom caminho. Aonde um homem... Direto meu sobrinho, Elcito Cabral. Elson, Deus não apagou. Continua. Nomes de gente suma Elson na rede social. Nomes de gente na rede social suma Elcito Cabral. Elcito, não apoiou no projeto na educação. Não papel que DSP. Não papel que Geraldo. Não papel que doutora Ruth Monteiro. Não papel que doutora Aristide Gomes. Não papel que doutor Otávio Lopes. Apoiou no projeto de educação. Um país que tem alto nível de escolaridade, que até tem tipo de crime que está cometendo. Não, Manuela, prima, a mim tem gente que me estou ouvindo. Esse é o problema, a mim está importa. A mim tem me sobre Titi, me sobre Geraldo, me sobre DCP, me sobre Gervásio, Elcito, Sana Kanté, Gibril, Sano Judo Colmar, Fulosso, Preta Fischi, Sandra Ucha, Canhota. A mim está ouvindo todo mundo. A mim que me espera ouvindo. Querendo. Quem mata de unha direito e a mim próprio? Na cabagosa de unha direito. Aí quem mata de unha direito e a mim? Delocar, tá de unha delocar. Que ela já pro bomba a mim. Que ela bomba a mim. Quem mata de unha, que esse problema lá? Crede. Darnete de mim. Voz de mim. Fala de mim. Essa é pra gente ter noção com uma. Não tem como você fazer política que a gente vai à escola. Pra evitar a problema camarada na política. Pra evitar a nirribu.